Chegou o melhor dia de todos, o dia de provar os doces do meu casamento. Então sejam bem-vindos ao segundo episódio do Diário de Noiva. Como vocês acompanharam no último diário, inclusive se vocês não assistiram, vão lá assistir, que eu revelei aonde vai ser e como vai ser o meu casamento. E vai ser aqui em Juiz de Fora, Minas Gerais, nesse espaço aqui que eu tô, gente. Que é o espaço da casa da família do Pedro. Uau. É lindo, né, gente? E esse lugar aqui vai estar todo transformado pro meu casamento. Então, pra provar os doces do meu casamento, a gente teve que vir pra Juiz de Fora. E a primeira coisa que a gente vai provar vão ser os docinhos finos, sabe? Aqueles docinhos de festa mesmo. Que eu tô super ansiosa, gente. Vocês não estão preparados pra beleza desses docinhos. Olha quem veio provar os docinhos. Ele não participa em nada de montar esse casamento, mas vem pra provar as comidas, né? É claro. É importante, né, amor? Com certeza. Tá ansioso pra provar os docinhos? Tô esperando, inclusive, bastante. Queria comer agora, se possível. Ah, então a gente vai começar, sem enrolação. Quem vai fazer os docinhos da nossa festa é o ateliê da Rose Braga. É só coisa linda esses docinhos. Nossa. Olha isso aqui que ela mandou pra gente degustar. A Rose, ela mandou uma cartinha pra gente. Vamos ler? Aos noivos, Caterina e Pedro. A magia da festa começa na primeira mordida. A degustação de doces é um momento precioso aos noivos, onde cada sabor se torna uma promessa de doçura para o grande dia. As flores são comestíveis. Oh, ela faz, gente. Essas flores aqui, elas são comestíveis. Que coisa linda, né? Foram produzidas artesanalmente com pasta de açúcar e todos os docinhos foram preparados com muito amor. Rose, muito obrigada. Eu já tô, assim, amando só porque ele tá muito perfeito. Sim. Eu imagino que tá seja muito gostoso. Então, vamos embora começar a provar? Gente, os docinhos da Rose são super gourmet. Eu não sei nem se o nosso paladar tá preparado pra isso. Mas eu tô ansiosa pra provar. Ela tem, assim, várias opções de sabores, né? E como a gente é, tipo assim, a gente não é muito gourmetizado, a gente foi selecionando os que a gente mais gostava. E ela fez essa caixinha pra gente degustar os que a gente mais gostava. Eu acho que eu vou querer tudo. Não, né? Basicamente, querer tudo eu também, vou querer tudo. Vamos começar com o de leite ninho? Cara, eu amo docinho de leite ninho. Eu acho que esse a gente vai adorar, né? Meu Deus! Posso provar junto? Tem recheio! Uau. Meu Deus, é recheado com Nutella! Gostei. Cara, esse tá aprovado. Tá aprovado, é. Ele vai ter, certeza, com esse certeza. Tá. Agora, a gente vai pro de caramelo. Gente, eu adoro caramelo, acho que eu vou gostar. Me dá. Meu Deus. Surreal. É isso, tá dentro. Tem que escolher algum específico ou pode ser todos? Eu gostaria que fosse todos, né? Você tem então como pode. Ser todos? Se a gente gostar de todos. É. Também tem que ser tudo. Gente, muito gostoso muito esse de caramelo. Parece uma pipoquinha doce. Aquela pipoquinha gourmet? Entendi. Caraca, muito bom. Muito bom. Agora, o brigadeiro normal, que vem com essa florzinha. Que coisa linda. E é comestível, né? É. Assim, é como a verdinha, pra começar. Ah, amor, vai destruir. Nossa, muito bom. Ele é meio amargo, né? Eu gosto do amarguinho. Não pesa muito doce, né? Muito bom, eu gostei de todos. Surreal. Até agora. Vamos pro próximo, tô ansioso. Qual é o próximo? Avelã. Avelã me pega, tá? Agora é minha vez de começar. Será que é avelã? É avelã aqui em cima! Calma aí, calma aí. Vou me dar. Caramba. Nossa, vai dar briga aqui, tá? Se não puder ser todos, vai me complicar. Que chique! Eu amo creme brulee. Meu Deus do céu. Lindo. Esse aqui é o de creme brulee. Cara, esse aqui é chique, tá? Bonito. Esse é chique. Ele é molinho, Deus. Ele é molinho? Meu Deus. Meu Deus! Crocante por fora. Esse é muito bom. É bom. É igualzinho realmente creme brulee, só que em formato de brigadeiro. Dentro. Dentro. Já foi cinco dentro. A gente vai querer tudo. Agora, vamos pro de churros. Eu não sou grande fã de churros, não, mas eu gosto do docinho de churros. E ele tá bem bonito, né? Tá gostoso? Caramba, não veio tudo na boca. Bom. Eu tô gostando de todos. Aqui, eu tô ansioso pra provar esse aqui. Esse é de quê? Esse desde o início me chamou. Cajuzinho. Cajuzinho? Cajuzinho, oh! Cajuzinho. Esse aqui, gente, é de cajuzinho. Cara, muito diferente, né? Agora, como é que a gente vai dividir isso aqui? Tem gosto de cajuzinho? Castanhazinho de caju. Que delícia. É. Caramba! Meu Deus. Eu não gosto de amendoim, mas... Nossa, eu amei que ele é super diferente. Não é aquele cajuzinho, tipo, tradicional. Gente, tem um café que eu tô começando a misturar o gosto de tudo.
café. Não é café que o nego bota pra poder... Água. Água? É pra cheirar café em perfume dele. Ah, meu Deus. Se eu comer o café, não... Acho que não. Esse aqui é o de limão siciliano. Caraca. Esse aqui é chique também. Esse tá dourado, tá? Será que eu vou gostar? Eu não gosto de coisa assim muito cítrica, muito diferentona, não. Vem aqui, olha como ele é dentro! Com limão siciliano e dentro é frutas agora... vermelhas. Meu Deus, que delícia. Aí, produção já pedindo, produção esticou a mão. A produção aqui assim, ó. E a minha parte é muito gostoso. E eu não gosto de fruta vermelha, sabe? Eu também não. Quer dizer, não é que eu não gosto, mas assim, vou comer uma fruta vermelha? Não. Produção. Muito gostoso. Vamos agora pro de cappuccino. Será que a gente vai gostar, amor? Eu não gosto de café, é, tu mas... não gosta muito de doce de café. Eu não sou muito fã de doce de café também, não. Ah, ele é bem gostoso. Mas não é meu favorito. Gosto daquela bala de café. Uhum. Só que assim... Não gostou esse, né? Eu não curto né? café. É. Eu tenho que falar a verdade, pessoal. Cara, esse foi o que eu menos gostei. Eu acho que esse vai ser o que não a gente é vai não cortar. Gostei, que a gente não gosta de café. É. Quer cortar algum, eu tenho certeza que a produção vai gostar. A produção vai, pô, só a cafeína. Mas é café. Não, ele tá muito gostoso. Gosto de café. Só que você tem que gostar. É, de bom. Muito bom, né? Produção gostou. Ele mas... é amarguinho. É. Só que assim, tem que ter o paladar pra quem gosta ó. De café. Caralho, casadinho! Não, não, isso não é casadinho, não. Isso é casadinho. Sabe qual é o nome disso aqui? Joia aqui em Juiz de Fora? Joia Fria. Joia Fria? Joia Fria. Joia o quê? Josefina. Josefina. O casadinho aqui em Juiz de Fora é chamado... Casadinho aqui em Juiz de Fora é chamado de Josefina. Ah, eu faço docinho Josefina. Eu fiquei, gente, que docinho é esse? Nunca ouvi falar. É o Josefina. E ela fez com essas flores em cima, ficou bonito. Uau! Ficou bonito. Nossa, esse aqui, meu Deus. Eu sempre gostei de casadinho. Gente, tá coisa linda esse aqui. No mundo dos docinhos normais, acho que o casadinho é que eu mais gostava. Né? É, eu amo esses também. Esses docinhos aqui são é, tipo, super docinhos. Super docinhos. É que chamam de docinhos finos. Ai, entendeu? Meu Deus. Deixa eu ver. Meu Deus. Nossa, rosinha boa, né? Rosinha boa, né? Odor que ela mais o gosta. Meu favorito da vida. A Rose, ela faz essas duas opções de camafeu. Que é essa opção com açúcar. Tá focando em mim. Essa é a opção com açúcar e é sem açúcar, que fica menos doce. Só que eu amo doce, né, amor? A gente gosta bastante. Doce. E aí ela me fez essas duas opções pra saber qual que eu vou gostar mais. Vou gostar dos dois. Então, posso provar? Quer provar um e eu provo o outro? Isso. Tá, nossa, muito bom. Esse é o melhor docinho do mundo. Eu pensava assim, se eu casar surreal, e não surreal. Tiver camafeu, eu não vou casar feliz. Surreal. Eu tenho duas opções de camafeu. Com a casquinha, melhor. Com a casquinha, né? Clássico, né? Deus, eu gostei dos dois. É realmente pra quem não gosta tanto de doce, muito doce. Mas como a gente é formiga, a gente gosta de doce, doce. Ela fez essas duas opções. Cara, eu gostei de todos. Pega o de café também. Se tiver eliminação, o café tá eliminado. É. Se não tiver, pode vir tudo. É. Tem pessoas que gostam. Vamos respeitar nossos convidados. Isso aqui que ela me mandou é extra. É isso. Pra gente comer aqui, amor. São muitas opções de docinho. É, gente, ela tem muitas opções de sabores. Fora que a gente cortou algumas, mas a gente não gosta de coco. É, coco, Pedro odeia. Coco já tava eliminado. Isso. Mas assim, gente, ela faz umas opções, assim, surreais pra quem gosta desses docinhos finos. Meu Deus. Bem, gente, os docinhos finos do nosso casamento vão ser esses. Eu tô feliz, cara. Eu tô muito feliz. Eu tô, assim, com o paladar agradado. Agradado. Ai, Caterine, acabou os docinhos da sua festa? Vai ser só isso? Gente, vocês não estão preparados pro que vai chegar aqui no sítio. Vocês estão preparados pra grande novidade que vai ter no meu casamento, gente? Vai ter uma estação de brownie! E assim, brownie é um dos meus doces favoritos. E é claro que eu ia ter que colocar no meu casamento uma estação só de brownie. Homem do sul, França. Com essa charme de França. Suis canette sans importance. Eu e o Pedro, a gente tá muito metido hoje, porque... Eu tô até aguando. Aqui. Tá aguando, né? Porque, simplesmente, a gente tá tendo uma estação de brownie exclusiva só pra mim e pra ele, entendeu? Olha isso aqui que a King Brownie tá montando pra gente, a equipe aqui, ó. Olha que coisa linda, gente, meu Deus do céu. Olha isso aqui. Sabia que eu vendia brownie na escola quando eu era mais nova? Também sabia. Tu vendia também? Claro, tu vendia nada. Vendia nada. Eu também vendia. Tu vendia mesmo? Eu vendia. Não sabia. Eu vendia. Vendia não. É sério. E tipo assim, ter brownie no nosso casamento é tipo assim... É tipo contar a história, né, amor? É simbólico. É simbólico? Simbólico. Como no dia do casamento vai ser aqui também a estação, a gente quis fazer aqui também pra gente degustar, entendeu? Meu Deus, gente. Isso é maldade, tá? E sabe o que é mais legal? É que, tipo assim, a gente vai ficar tranquilo em relação aos meus convidados estarem bem alimentados, entendeu? Porque, tipo assim, cara... Sorvete? É. Vai ter sorvete? O sorvete ah, tem é sorvete artesanal. Também? É. Ele vai ter fica sorvete. No... Yeah. Traz uma surpresa.
hoje isso aqui é só pra... Só uma degustação leve. Gente, assim. Só uma degustação leve. Olha o que tem aqui. Sorvete artesanal. Tem aí também? Tem. Ela trouxe sorvete artesanal. Meu Deus. Delícia. Infelizmente, os meus convidados vão poder vir aqui na estação de brownie e falar assim... Boa noite. Gostaria de um brownie com um recheio de leite ninho, com sorvete, confete, amendoim, doce de leite e um pouquinho de biscoito. Uau! Aí a pessoa recebe. Não consigo olhar no fundo dos seus olhos, enxergar as coisas que me deixam... Vamos estrear, então? Vou fazer o primeiro pedido? Tá, vou querer um brownie do Capricho. Meu Deus do céu, eu quero estar emocionada. Aí tem recheio de ninho, brigadeiro ao leite, doce de leite e Nutella. Nossa, muitas opções, eu vou conseguir escolher. Ninho. Só um cheirinho da Nutella, né? Pra gente não passar vontade. Vou deixar com vocês de morango. E um pouquinho de confetes. Gente, a gente tá servindo muito bem os nossos convidados, né? Eu não queria estar nessa festa com uma estação de brownie dessa. Oh, e um biscoitinho! E um biscoitinho! Gente, o Pedro é viciado nesse biscoito, né, amor? O universo conspira a nosso favor, na consequência do destino, amor. Pra sempre vou te amar. Mas talvez você não entenda essa coisa de fazer um mundo. Enquanto a gente vai ficar se deliciando aqui, eu queria deixar pra vocês um aviso pra quem quiser ter um King Brownie que nem esse aí na festa, no evento de vocês, no aniversário. Entre em contato com o King Brownie porque eles arrasam demais. Fala sério, gente. Quem não queria estar nessa festa? Tô olhando aqui de longe, eu já tô imaginando no dia do meu casamento, cara. Eu vou estar, tipo assim, de noiva, Pedro, de noivo. O King Brownie vem aqui e eu, tipo assim, comendo. Entendeu? Vai ser mais ou menos assim, ó. E vocês já trabalham com brownie? Não, nós trabalhamos com banoffee, morangoffee, milkshake. Uau! Eu adoro açaí, milkshake em e festa. Várias tortas. Ah. Vamos no evento e a gente leva tortas, mini banoffee. Gente, tá vendo, né, gente? Quer ter um King Brownie na festa de vocês? Já entra em contato com eles. Eu e o Pedro, a gente não é egoísta, sabe? A gente tá tendo, assim, uma estação só pra gente. Mas a gente consegue dividir, assim, com a família. Porque acho que tem demais aqui pra gente. Ai, pode entrar, família. Vem pro King Brownie. Vai ser uma provinha de como vai ser o meu casamento, tá, gente? Vai lá. Coisa linda, meu Deus, eu não sabia que vai ser assim, entendeu? Aqui, ó, vai ter uma filhinha, tipo, ah, quero comer um brownie, a filhinha, como que vai ser? Caramba, amor, tu já tá pro refil? Já tá na fila pro refil? Quem tá ansioso pro casamento aí? Uhul! Gente, que isso? Vamos mais uma vez? Quem tá ansioso pro casamento aí? Uhul! Segundo prato dele. Tem gente que também opta pelo simples, né? Porque o simples funciona, né? Olha lá, um brownie com sorvete. Simples. Agora que todo mundo já degustou King Brownie, tá? Vamos desmontar, porque agora, gente, só no casamento. Yeah! Meu Deus do céu. Eu tô tão ansiosa, sério. Mas assim, tô com a pança cheia, né? Comeu bastante, meu amor. Muita coisa, tava muito gostoso, sério, gente. Tava esculacho. Como se não bastasse a degustação que a gente teve aqui em casa agora, a gente ganhou, gente, uma mini... Uma mini estação de brownie pra gente fazer. Esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado de ver eu provando os doces da minha festa. Eu tô muito ansiosa. Eu acho que meus convidados vão amar também. E agora eu quero saber de vocês. Deixa aqui nos comentários o que você achou. Não se esquece de deixar bastante like no vídeo, se inscrever no canal e acompanhar o Diário de Noiva, que vem muita novidade ainda aí pela frente. Eu vou ficando por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!